Está falando com o secretário de Agricultura, Anésio Mussarella, sobre as ações que estão sendo realizadas através da pasta aqui no município. Secretário, momento esse de falar um pouco de como que está sendo o trabalho por parte da Secretaria de Agricultura para que possa melhorar ainda mais os trabalhos. Bom dia a todos. Na verdade é o seguinte, nós estamos aí há um período de um pouquinho mais de 3 meses na Secretaria e temos alavancado algumas situações, algumas ações que eu entendo que a situação está andando da maneira satisfatória. É um tempo muito curto, a questão é muito burocrática, mas, por exemplo, a partir do momento que assumimos, há menos de 4 meses, nós visitamos todas as comunidades que se tem notícia de associação na zona rural. Estamos tentando implantar o CMDR, tivemos algumas divergências, mas está caminhando a questão do CMDR. Já fizemos uma ação dentro do viveiro municipal, que existia algumas situações de risco de árvores caírem, de desabarem em cima da estrutura. A gente está fazendo isso, voltando à implantação de reestruturação do viveiro municipal, com produção de mudas. Isso é um processo que nós fizemos levantamento com os técnicos da secretaria, e são ações que demandam de tempo. Tempo por quê? Por licitação. Depende de licitação, depende de alavancar o projeto, depende de fazer o processo licitatório. É um processo demorado, mas isso já está sendo efetivado na secretaria. Todas essas ações eu quero deixar claro que eu tive total apoio da Câmara Municipal em relação a isso, que até hoje todos os projetos meus que foram para a Câmara foram aprovados sem problema nenhum. Então, eu estou contando com o apoio da Câmara e estamos realizando essas ações. Aquisição de parte das peças dos tratores, que os tratores continuam rodando no modelo que já era atendendo as comunidades. Para isso depende de licitação, de manutenção. A licitação está praticamente pronta já de algumas partes de peça, de algumas partes de tratores. Outra ação que eu vejo importante é a adesão do município na Rota do Peixe, no projeto do consórcio Cidesa. Isso é um fato que não acontece esse ano pela demanda, porque já tem 3 municípios envolvidos e tem uma demanda a ser atendida no município de Conquista, Nova Lacerda e Vila Bela. Mas Lacerda já aderiu, nós já aderimos à Rota do Peixe e acreditamos que para o próximo ano a gente consiga já ter algum benefício em relação a isso aí. Implantação do barracão de máquinas da secretaria também, que é um barracão, o desenho dele é 15x25, para acomodar todos os nossos equipamentos, que nós não temos hoje uma condição para isso, para estar agasalhando. Então, o maquinário toma sol, toma chuva, e assim, isso é um projeto também aprovado pela Câmara, agora tem toda a tramitação, mas vai para a licitação, é um projeto demorado, mas está em andamento. Fizemos algumas visitas em propriedade de café clonal, em questão de cooperativas, é um negócio que não é para agora, mas a gente já está sondando isso aí, que seria para fomentar alguma coisa para o produtor rural. A gente tem visto, mas assim, não deu tempo de pensar, calcular essa situação, mas existem essas possibilidades. Levantamento do dinheiro dos beneficiários dos tratores, a gente tem uma inadimplência dentro da secretaria de questões que são feitas e há atraso nessas situações. É uma maneira da gente pensar, de otimizar isso aí também e dar mais condições da gente viabilizar o negócio da prestação de serviço dos tratores. Implantação num termo de cooperação técnica que está em andamento, junto, em parceria com a UNEMAT, para trabalhar a implantação de um campo de experiência, de tecnologia, naquele campus ao lado da UNEMAT, que é um campus da prefeitura, é um terreno da prefeitura, trabalhar alguma coisa ali na questão de piscicultura, de apicultura, de pequenos animais, e questão de pastagem irrigada degradada. Isso é um processo com mais prazo, mas existe esse levantamento também para essa situação. E o último agora, já gostaria de convidar as mulheres rurais, na verdade, nós estamos já correndo, dependendo de licitação, mas já temos data definida para o 5º encontro da mulher rural, que nós retomaremos o evento, e acredito que daqui para frente terá continuidade. Nós temos municípios aí que já tiveram 30, 31, 32, aqui eu não sei quando foi,
que fizeram, mas nós assumimos agora o quinto e é um plano da secretaria de dar continuidade nesses encontros para valorizar quem está realmente no campo.